Márcio 400. O estado de São Paulo e o Brasil comemoram hoje 200 anos de independência. Era para ser uma data muito mais festiva, mas a dura realidade não permitiu. Mesmo assim, devemos comemorar e muito. Quando há esperança, há motivo para otimismo. E é isso que estamos propondo, porque temos certeza de que a verdadeira independência é econômica e política para todos nós. É a liberdade que não pode ser jamais ameaçada por projetos autoritários, que tiram os nossos direitos. Sou do time do Lula e do Haddad. E juntos, vamos fazer os paulistas terem muito mais motivos para comemorar. Com mais entusiasmo ainda, essa nossa independência que foi tão difícil de ser conquistada. Feliz Dia da Pátria para todos nós. E vamos juntos à vitória. Eu quero ser o senador de todos os paulistas. Do motorista, da dentista e do artista, Márcio França 400. O senador de todos os paulistas. Do eletricista, professor e da frentista, Márcio França 400. O senador de todos os paulistas de França. Em São Paulo, quem vota Bolsonaro presidente também vota astronauta Marcos Pontes para o Senado. 222. Lá vem o astronauta brasileiro, senador de São Paulo, com a bandeira na mão e o Brasil no peito. Tá chegando em Bauru, onde nasceu. Ele adora a cidade e fala com todo mundo. Bom dia, um orgulho. O orgulho é de todos nós, Marcos. Ainda mais ao saber o que aconteceu na hora de entrar na estação espacial, lá em cima. E é o momento formal, uma cerimônia da entrada do comandante, o novo comandante da estação espacial, que era o Pavel, que estava comigo. Peguei a bandeira do Brasil, fiquei esperando minha vez. Ele olhou e falou assim: você vai na frente, porque não é você que está entrando, Marcos. É uma bandeira, é um país, é uma nação. Foi por isso que eu entrei primeiro na estação espacial com a bandeira do Brasil. Amor pelo Brasil e pela família, que sempre apoiou o pai e o marido. Quantas vezes meus filhos ficaram doentes e sararam, eu nem soube. Astronauta chora, e ama, e luta e vence. Sou Edson Aparecido, senador da Saúde. Quando o Bruno Covas te convidou para ser secretário de Saúde, qual foi a sua primeira ação? O primeiro trabalho que eu tive foi fazer o trabalho que o PT e o Haddad deveriam ter feito e nunca fizeram. E o que eles não fizeram? Haddad prometeu 3 novos hospitais, mas só entregou 1. Disse que ia fazer 25 novas UPAs, mas só entregou 3. Anunciou 43 UBS e ficou devendo 31. A população tinha muitas queixas da saúde, né? Na época do Haddad, a espera para fazer um exame aumentou 63%. Uma consulta levava em média 5 meses e a cirurgia outros 10 meses. Até o SAMU, que é rápido, ficou devagar quando o Haddad foi prefeito. E olha que não tinha pandemia. E como você reorganizou a saúde? O Bruno conseguiu um empréstimo internacional e começamos a reorganizar a saúde de São Paulo. A gente entregou 10 hospitais, 17 UBSs, 20 UPAs e renovamos a frota do SAMU, que voltou a atender mais rápido. E a população reconheceu, né? O trabalho dos profissionais da saúde fez a população escolher o SUS o melhor serviço público da capital, pela primeira vez na história. E agora, o que a gente precisa para avançar? Ainda tem muita coisa para melhorar, mas agora, para ir para frente, a gente precisa de uma nova tabela SUS. A tabela SUS diz quanto o governo federal paga em cada consulta, exame ou cirurgia. Uma consulta custa R$120, mas Brasília manda só R$10 para São Paulo. E o que dá para fazer no Senado para reparar essa injustiça? Vou lutar pela nova tabela SUS e aumentar o dinheiro que Brasília manda para São Paulo. Pacto Federativo, a tabela SUS precisarão ser discutidas no Senado da República nos próximos 4 anos. Eu espero que o Edson esteja lá para me ajudar nessa discussão. O senador de São Paulo tem que ser respeitado, tem que ser independente. Quando é São pra lá em Brasília, pra São Paulo brilhar. Sou Edson Aparecido, o senador da Saúde. Qual senador não vai recuar na hora de fiscalizar o STF? O Belão aqui que não tem rabo preso com a justiça e ninguém do partido também? Ou os outros candidatos que nem podem dizer o mesmo? Pesquise e confirme. Aos 200 anos da independência da nossa pátria. E nós estamos aqui em frente ao monumento do Ipiranga. Foi aqui que o Dom Pedro I proclamou a independência do Brasil. E ao povo brasileiro que lutou de armas na mão, na Bahia, no Pará, para ter o Brasil independente. Se acomoda que eu vou.